A Selga, em parceria com a Glitter, oferece a você pintura em tecido sem pincel com a Denise Emery, no dia 15 de junho, de 9 horas às 12 horas e de 13h30 horas às 16h30 horas. Vagas limitadas. Inscrições na loja e informação através do telefone 2122-9255. Não percam esta oportunidade.